Oi, pessoal! Hoje nós vamos falar sobre os números sino-coreanos. Ara, como assim números sino-coreanos? Pois é, no idioma coreano a gente tem mais uma forma de falar os números. Parece complicado, mas na verdade não é tanto assim. Bom, nós temos basicamente os números sino-coreanos e os números coreanos. Nós temos outras formas de falar os números, por exemplo, a ordem, né? Primeiro, segundo, terceiro. E também a gente tem uma forma específica de contar os dias também. Mas, a princípio, os dois principais, né, números, forma de contar os números em coreano, são os números sino-coreanos e os números coreanos, certo? Bom, por que a gente chama os números sino-coreanos de sino-coreanos? Porque esse sino é de chinês, certo? Então, os números sino-coreanos, eles têm uma origem diferente, não é totalmente coreana, certo? Então, é assim que a gente chama eles. E qual que é a diferença entre os números sino-coreanos e os números coreanos? Bom, é o uso deles, né? A gente não usa simplesmente aleatoriamente, certo? Bom, então, os números sino-coreanos, a gente geralmente, não vou falar que é sempre, mas geralmente usa para coisas não contáveis. O que são coisas não contáveis? Por exemplo, número de endereço, número do andar, número de telefone, né? Para falar cada número, cada algarismo, eu vou usar os números sino-coreanos, datas, eu vou usar os números coreanos e assim por diante, certo? Então, geralmente eu uso os números sino-coreanos para essas ocasiões. Bom, então vamos ver aí os números de 1 a 10. Então, números de 1 a 10 em coreano, ou melhor, em sino-coreanos, são pronunciados da seguinte forma: il, i, sam, sa, o, yuk, chil, pal, gu, sip. Novamente, il, i, sam, sa, o, yuk, chil, pal, gu, sip. Certo? Então, essa é a forma de contar do 1 ao 10 os números sino-coreanos. Agora que vocês sabem de 1 a 10 os números sino-coreanos, vocês sabem contar até 99. Nossa, Ara, como assim até 99? Pois é, vou explicar para vocês. Bom, para formar os números a partir do 11, você precisa raciocinar um pouquinho e saber um pouquinho de matemática básica, o que é uma coisa que acho que todo mundo sabe, certo? Então, para formar o 11, o que que você faz? Você vai falar o 10 primeiro e o 1. 10 e 1 forma 11. Vamos ver? 11, 11, 10, 1, 11, 11, certo? Vamos tentar mais um número? 12, como que é? 10 de 10 e 2 de i. 12, certo? Vamos lá, mais um número. 16, então, como que é? Vamos pular alguns números aí. 10, 6, 10, certo? Esse é meu 16. 10 e 6, 16, certo? Mais um aí, o número 19. 10 e 9, 19, 19, certo? E o 20 como faz, Ara? É 10 e 2, então? Não, porque se for 10 e depois 2, aí é 12, certo? Então, para formar o 20, agora eu coloco 2 primeiro. Por quê? Meu número começa em 2, certo? Mas é uma casa do 10, certo? É a dezena. Portanto, eu falo 2 primeiro e depois o 10. Isso forma 20. 2 e 10, 20. E 2, 10. 10 e 20, certo? E o 25 forma como, então? Preciso formar primeiro 20. 2 e 10, 20. E 10. Falta o 5. O, i, 10, o, 25. E 10, certo? Que mais? 30, então, como que é? Assim como foi o 20, eu coloco 3 na frente e depois o 10. 3 e 10, 30, 30, certo? Outro número, 33. Para formar o 33, eu falo 30 primeiro. 3, 10, 30. 30, 30. E agora 3, 3, 33, 33, certo? Vamos tentar mais um pouquinho. 47, como fica? 40, 4 e 10, 40. 40, e depois o 7. 47, 47. Mais um. 58, vamos ver. 58, preciso formar primeiro 50. 5 e 10, 50. O, 5, 10, 50, o, 10. Falta o 8. Como que é 8? Par. O, 10, par. 58, certo? Mais um, 64. 64, 60 primeiro, depois o 4.
60. 6 primeiro, depois o 10. 6, 10, 60. Yukshib, 60. Agora o 4. Sa. Yukshib, sa. Yukshib, sa. 64. Em seguida, 72. 72, preciso formar primeiro 70, que é 7, depois 10. 7, 10, 70, certo? E depois o 2. Então, 7, 10. 72. E 72. 72, certo? Vamos lá. Em seguida, 88. 80, 8, 10. 8, 10, 80. 80, mais 8. 88, 88, certo? E por último, 99. 99, 9, 10 primeiro para formar o 90. 90, 90. E mais o 9. 99, certo? Ok, paramos no 99. Como que é o 100 então? 100 em coreano é pek, certo? Agora que você sabe como fala 100, você consegue formar até 999, na mesma lógica que a gente fez os números até o 99. Então vamos lá. 101. 100 e 1. Pe ir, certo? 101. Depois, um número aleatório. 157. 100 primeiro. 50. 5 e 10. 7. Então, pe 100. 50. 5, 10. 50. E o 7. Tir. 157, certo? Depois, mais um número, 234. 234, olha, para formar 20 era 2 e 10. Então, para formar 100 é 2 e 100, certo? Então, IB, 200. 30, 3 e 10, 30. 30, e o 4, 4. 234, certo? Vamos lá, em seguida, 379. Que número é esse? 300, 300, 300, 300, 70, 7, 10 para formar 70, né? 7, 10, 70, 70 e 9, 9, 379, certo? 379. Que mais? 463, vamos lá, 463, 400, 400, 460, 6, 10. 60 e 3, 3, 463, 463, 628, 600, 600, 620, 2 e 10, 200 e 8, 8, 628, 781, 700 para formar 700, 780, 8 e 10, 80 e o 1, 781, 781. 810, né? Então, 800, 8 e 100, 800, 800 e 10, 10, 810, certo? E por último, 999, 900, 910, 9, 999, 999. Certo? Ok, agora que nós vimos até o 999, como fala mil então? Mil é chon, certo? Agora que vocês sabem chon, mil, vocês sabem contar até 9.999. Vamos ver? 1.004, chon, mil primeiro, e depois 4, sa, chon, sa, certo? Esses números que começam com 1, gente, não precisa falar um na frente, tá? Eu só estou falando porque tem bastante gente que acaba se confundindo. Mas se o número começa com 1, 10, 100, 1.000, não precisa falar um na frente, tá? Só os 100 milhões que a gente vai ver daqui a pouco, mas ele sim a gente coloca o 1 na frente, o resto não é necessário, certo? Então, 1.004, chon, 1.004, sa, certo? Depois, 2021, né? Falei que os números sino-coreanos a gente usa para datas, os anos também. Então, esse número aqui seria um número que a gente usa bastante esse ano, né? A gente usou e vai usar ainda para o resto desse ano, certo? 2021, como faz? 2000, 2 primeiro, 1000 depois.
2000, 20, 2 e 10, 20, 20 e 1, 2021, certo? 2021. Depois, outro número, 3.900, 3.000, 3.000, certo? 3.000, 3.000, 3.000. 900, 9 e 100, 900, 900, 900, 3.900. Em seguida, 4.510, 4.510, 4.000, 4 e 1.000, 4.500, 5 e 100, 500 e o 10, 10, certo? Então, 4.510. Depois, 5.580, 5.000, 5 e 1.000, 5.500, 5 e 100, 580, 8 e 10, 800. Outro número, 5.580, 5.000, 5 e 1.000, 5.500, 5 e 100, 500, 80, 8 e 10, 80. Portanto, 5.580, 5.580. Próximo número, 6.700, 6.000, 6 e 1.000, 6.000. 700, 7 e o 100, 700, 6.700. Próximo número, 8.451, 8.451, 8.000, 8 e 1.000, 8.000, 400, 4 e 100, 400, 50, 5 e 10, 50 e 1, 1, 8.451. Em seguida, o próximo número, 9.999. 9.000, 9.000, 900, 900, 900, 990, 910, 99, 9.999, certo? Então, 9.000, 900, 990, 99, 9, certo? Bom, depois do 9.999, vem o 10.000. Ara, 10.000 é só formar o 10 e o 1.000? 10.000. Na verdade, não. E essa é a única parte chatinha de contar os números sino-coreanos. Nos números coreanos e sino-coreanos, a gente tem o próprio 10.000. E isso confunde bastante as pessoas que aprendem coreano e as pessoas que falam o idioma coreano e um outro idioma, como por exemplo o português. Eu também, sinceramente, me confundo bastante com esse número. E o 10.000 é man, certo? Então ele tem o próprio 10.000, certo? Então vamos lá, vamos ver alguns números que envolvem man para a gente praticar um pouquinho. Primeiro, 10.500. Vamos lá. 10.500, 10.000, man. Agora 500, 5 e 100, 500. Man, 500, certo? O próximo número, 15.000 dessa vez. Então eu falo primeiro o 10.000, man, e eu preciso separar o 5.000, certo? Então eu falo o 10.000 primeiro, man, e falo 5.000, 5.000. Man, 5.000, certo? Agora, 25.000. Da mesma forma que era para formar os outros números, aqui também, para formar 20.000, eu falo 2 e 10.000, que é iman. E eu separo o 5.000, que é o 5 e o 1.000. 5.000. Iman, 5.000, certo? Falo primeiro 20.000 e depois eu falo o 5.000. Agora, um número mais aleatório, 57.820, 57.820. Primeiro, 50.000, 5 e o 10.000, o man. Depois, 7.000, 7.000, 7.000 e 820, 800, 2, 10, 820, certo? Portanto, o man, 5, 10.000, ou seja, 50.000, 7.000, 7.000, 800, 820, 20, certo? Em seguida, 47.420, certo? 47.420 é 40.000 primeiro, ou seja, 4 e o 10.000, 4만, 7.000, 7.000, 400, 4 e 100, 400 e o 20,
2 e 10, 20. 4만, 40 mil. 7천, 7 mil. 400, 400 e 20, 20, certo? Vamos lá. Em seguida, 91.800. 90 mil primeiro. 9 e o 10 mil. 9만, 9 e 10 mil é 90 mil. 1000, 1000 e 800. 8 e o 100, 800. 9만, 1800. Depois, nós temos o 100 mil. Como é 100 mil em coreano? Tem uma outra forma? Não. Aqui a gente adiciona o 10 e o 10 mil. 10, 10 mil é 100 mil, certo? Então, aqui nós temos 10만. 10, 10, 만, 10 mil. 10, 10 mil é a mesma coisa que 100 mil, certo? Em seguida, vamos praticar um pouco o 100 mil, certo? Aqui a gente tem 230.900. 230.900. 230 mil é 23, 10 mil. 23, 10 mil é 230 mil. Deu para entender porque eu me confundo, né? Então, 230 mil, 23, 10 mil, certo? Então, 23, 20, 3, 23, man. 230 mil, 23, 10 mil, certo? E o 900, 9 e o 100, kube, certo? Em seguida, depois disso, nós temos 1 milhão. Depois do 100 mil, nós temos 1 milhão. 1 milhão, a gente fala o 100, 10 mil. 100, 10 mil é 1 milhão. 100만, certo? Depois do 1 milhão, nós temos 10 milhões. 1000만. Depois dos 10 milhões, nós temos 100 milhões, que é 1, 1, certo? É assim que a gente fala os números. Bom, esses números maiores, principalmente a partir de 1000만, 1억, né? Ou seja, o 10 milhões e 100 milhões são números muito grandes até mesmo para os coreanos, né? Até mesmo lá na Coreia. Mas por que é necessário a gente saber os números maiores, esses números que envolvem o 10 mil, envolvem o man? Porque lá na Coreia, a nota, né, a moeda coreana, ela não é que nem no Brasil, não são os mesmos números. A gente usa números maiores. Só para vocês terem uma noção, a nota de menor valor é de 1.000 won. Won é a moeda coreana. Então, 1.000 é um número grande, certo? Mas se a gente for converter em real, vocês vão ver que o custo, né, o valor que ele tem, não é muito grande, é 5 reais. 1.000 won, 1.000 da moeda coreana, é equivalente aí 5 e alguns centavos do real. Então vejam que essa conversão, né, muda totalmente. Então lá na Coreia, a moeda coreana, a gente usa números bem maiores, apesar do valor ser aí parecido com as notas que a gente tem aqui no Brasil, certo? Então por isso que é necessário a gente saber dos números maiores, porque você precisa saber calcular, né? Você precisa saber fazer as contas, pagar, se você for para a Coreia aí viajar algum dia ou viver, morar lá um dia, certo? Bom, espero que vocês tenham gostado e eu espero que eu não tenha assustado vocês, porque na real não é difícil, às vezes pode confundir, mas difícil não é. É uma questão de prática, não é fácil você decorar assim em um dia, certo? Então pratiquem bastante. Uma sugestão que eu faço é escrevam números aleatórios no caderno e tentem escrever por extenso, certo? Porque números grandes são importantes no idioma coreano. Então é isso, pessoal. Não esqueçam de revisar bastante e de me seguir e seguir a Cultive nas redes sociais. Annyeong!